Em fevereiro de 1987, um jovem, cheio de espírito, passa a congregar na Assembleia de Deus da Afonso Cunha, ou seja, aqui. Era o jovem Ezequias. Ezequias, juntamente com Marcos Xavier, outro abençoado e escolhido para realizarem uma obra, decidem formar um conjunto, e com a permissão e vontade de Deus, surge o conjunto Shalom, que ganha força, dedicação e vontade de continuar. E essa vontade, irmãos, foram por 21 anos de adoração, louvores. Agora não é mais conjunto, é banda Shalom. Shalom passa por transformações, cresce, amadurece e fica cada dia melhor. Novos músicos, novos vocais e, por que não dizer, novos instrumentos, porque com mais de 20 anos já estava uma bagaça. Novos instrumentos. A nova realidade da banda a faz ter uma nova história. O vocalista Sidney, Aline e, claro, Ezequias, que ainda fazia parte da banda, decidem mudar o nome da banda. Sob a direção de Deus, Aline, filha de Ezequias, sugeriu Som de Adoradores. O nome caiu como uma luva, irmãos. Foi bem aceito pelos integrantes e surge aí a nova banda, Som de Adoradores, que neste período tinha como integrantes Sidney, Aline, Jussi, Daiane, Sueli, Assuero, William, Berg, Douglas e mais quem, gente? Ezequias. E foram tantos os ensaios, tantos acontecimentos, tantas vindas e vindas de músicos e vocalistas, que formaram muitas histórias. Histórias que marcaram a existência de uma banda que iniciou como Shalom, agora SDA. História que nos traz saudades, alegrias, nostalgia, por que não dizer? Todas as vezes que recordamos e temos lembranças inesquecíveis de amizades valorosas que o tempo jamais vai apagar. E por falar em tempo, esse passa, a idade chega, o corpo muda, a cabeça perde os cabelos. Mas o prazer de tocar, a alegria e a emoção de continuar participando da banda Som de Adoradores ainda é o mesmo do início, quando ainda era conjunto. Não é mesmo, Ezequias? Foram muitos os integrantes que formaram a banda, desde Shalom até Som de Adoradores atual. Foram muitas as pessoas que passaram por aqui. Não vai dar para citar o nome de todos, porque são mais de 20 anos. Mas eu vou citar alguns. 1987, Conjunto Shalom, Marcos Xavier e Ezequias. O Marcos Xavier está aí? Se levante para a igreja te conhecer. Precisa levantar o Ezequias, gente? Chega. 21 anos de banda, 21 anos de Shalom. Alguns, Marcos, os que eu forem falando o nome, por gentileza, fiquem em pé para que todos possam conhecê-los. Marcos, Ronaldo, Serginho, Paulo César. Gente, eu fiquei besta quando eu soube que o Paulo César fazia parte da banda. Pois é. Adriano, Esmar, Adelson, Ivan, Arimateia, Samuel Félix. E quem ainda está na banda? Ezequias. Muito obrigado. Fiquei muito feliz de conhecer pessoalmente todo esse pessoal. 2008, início do Som de Adoradores, com Sidney, Aline,
Berg, Douglas, Assuero, Daiane, Sueli, Daniela, Marlison e o pequeno Daniel. Mas não é porque ele é pequeno em tamanho não, gente, é porque ele começou com 8 anos. Ele era uma criança ainda. William, Fabrício, Renilson e adivinha quem mais? Isso, Ezequias. Obrigado, sejam bem-vindos. Continuação da banda Som de Adoradores, agora com novos integrantes. Adelson, Tamires, Bia, Júnior, Lucas, Ângela, Sueli, Givanildo, Janderson, Erivelto, Felipe, Henrique, Natália, Rebeca, Daniel, agora já adolescente, e quem ainda continua na banda? Obrigado. Você vai levantar todas as vezes que o seu nome for citado. Som de Adoradores atual. Os integrantes agora são Bia, não precisa mais levantar, quem já levantou. Bia, Júnior, Lucas, Givanildo, Davi, Tiago, Késia, Sara e quem mais? Claro que não, gente. Agora é o Daniel, jovem. Mas o Ezequias continua na banda, tá? Som de Adoradores é um recado para todos. A honra e o prazer de ainda estar como integrante dessa banda muito me lisonjeia e me enriquece. Assim, só tenho a desejar que Deus, em sua infinita bondade, continue nos abençoando até a formação de uma nova geração. Que sabe Deus quando, tá, gente? Não vou sair daqui, não, de jeito nenhum. Sabe Deus quando isso vai acontecer? São palavras de quem muito ama a todos que pertencem ou já pertenceram a essa banda. Ezequias.